Bem, que é pessoal, aqui é o Exhibits Mental Productions e estamos. Ih, parecia mesmo que ele vai com aquela merda na cabeça. Estamos de volta com mais um episódio de Tomb Raider, um último episódio. Passamos aqui pelo sítio onde nós. Ao parece, pegámos fogo a tudo. E. Vamos agora para. Para. O facto da personagem estar-se a mexer. Então, pá, oi! E agora vamos para. Para a praia. Nós também merecemos um dia de praia, não é? Quer dizer, desculpem lá, a merda toda que nós já passámos, nós temos direito a ir para a praia. O Deus japonês. Como é que tu estás a falar? O que é que eu? Onde é que eu estou? Putz. Temos de meter uns faróis de nevoeiro nesta merda, não consigo ver nada. Ela é mais corajosa que eu, não sei se tinha coragem de meter uma merda destas sem ver o que é que está à minha frente. Não. Eu vou aqui dizer. Não vais pedir para eu saltar para ali. Vai te foder, jogo. Há limites. Bem, parece que o jogo não concorda com a minha ideia de limites. Não pode ser, meu. Uau! Isto sou eu, hein? Posso estar errado, mas eu vou dizer que não era para ali que eu tinha de ir. Então queres que eu faça o quê, jogo? Pois. Não consigo segurar aquela corda, não consigo subir para aquela. Vamos saltar, pode ser que a situação se resolva. Queres que eu faça com isto? Ganda maluca, sós. Ou queres que eu pegue fogo? Tu queres que eu faça o quê? A cena que me vem à cabeça é dar um. Explico isso. Não? Tu queres que eu faça o quê? Ah! Derp, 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 derp. Ui! Agora aquilo cai. Buu! Agora era a altura em que cortavas esta corda, senão depois não vais ter maneira de subir porque aquilo vai puxar esta corda e o carrinho vem abaixo e vai puxar a linha atrás. Esta Lara, pá, nunca pensa no futuro, pá. Esta juventude, pá. Nunca pensa em nada, pá. Aqui é onde eu corto a linha do minimamente possível. Pô, estúpido. Eu sei. Já houveram muitas coisas antes que deviam ter ultrapassado esta linha. Mas um barco a voar, um estaleiro a voar, já é chamar-me estúpido. O que mais me fascina é que ela não quer saber que está ali um barco. Nunca ouviste dizer que os estaleiros voadores são sempre os sítios mais silenciosos. Ah, merda. Get on my level. Qualquer dia o Wiz Khalifa ainda me vai obrigar a pagar-lhe direitos por cantar tanta vez a mesma porcaria. Oh, olha quem é ele. Yeah, bitch! Caraças, aquele gajo tem uma porcaria de um caçapete! Oi! Pois. Lá é muito fácil, mas viste cá tu? Caraças, pá, estas setas não fazem um cu! Esta merda vem atrás de mim! Até os explosivos me perseguem! Get on my level, yeah! Bem, só uma maneira de resolver isto. Leroy Jenkins! Leroy Jenkins resolve sempre todos os problemas. Leroy Jenkins! Ah, se vocês não sabem o que é o Leroy Jenkins, vão no YouTube e escrevam. Leroy Jenkins. É um vídeo do World of Warcraft. Leroy Jenkins! Olha, ele está vivo. Eu sinto que era suposto estar a fazer qualquer coisa que estou a falhar completamente. Oh, boas. Ai, não é.
Bom, Betos. Ups. A que ponto é que vocês começam a decidir? Isto é capaz de ter uma ideia. Ora, está. Finalmente alguma coisa para acontecer. Oh, não. Oh, não. Ganda pontaria, maninho. Oh, merda. Oh, merda. Au. Au. Lá se foram as minhas costelas. Ah, nem por isso acredito. Ah! É Paul Steele, eu tive bué tempo parado, meu, tu não conseguiste fazer nada. Oi. Outra vez? E yeah, eu vou assumir que... Olha um gajo voar. É! Munições infinitas para o win! Oi, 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 shit! Ah! Oh não. Oh não. Ah. Larga-te, estúpida! Vamos mandar esta torre também abaixo, por motivos. Yep! E agora vamos rasgar esta corda. Só porque podemos. Pronto. Bem. Ei, Jesus. Oh, peraí. Agora que eu reparei. Pá, enquanto homem... Au. Enquanto homem tenho de dizer... Neste momento, sinto-me um menino comparado à Lara. Sou o primeiro a admitir que não tinha capacidade física para passar por isto tudo. Sem brincadeira. E para isto. Ora, isto... Porquê agarra-te essa merda? Quer dizer, quando te dou um elogio... Né? Não te consegues coisa, não te consegues agarrar à corda. Pois, supostamente quando o tempo abranda é quando é para me largar, mas lá em baixo não funciona assim. Por motivos. Ora, aí está. Largar-me para a água. Isso parece tão má ideia. Cara, aí está. Ah, merda. Sabes que mais? Não chega. Mete aí tubarões. Manda vir tubarões. Piranhas. Piranhas. Tubarões com corpo feito de piranhas. Hã? Isso é que era. Não acho. Mamas. Por que motivos? Mas principalmente por razões. Parece um navio dos... Yep. Tá sério, tu tens mesmo de pôr as tuas prioridades em ordem. Uau, vi uma caixa da primeira. Demasiado fácil. Ok, tendo em conta o tempo que temos, vamos só aqui encontrar este mapa primeiro. Onde é que é? Morrei que eu... tenho de ser. Vamos enquanto estamos a explorar um bocadinho. Apanhar aqui umas coisas e tal. Oh, mais uma... quase mais um upgrade para... Epa! Epa! Acho que vou ter muito que explorar entre... este episódio e o próximo. Deixa eu ver se encontramos aqui o mapa. Oi? Onde mais uma coisa para encontrar? Onde é que está o mapa? Dentro de uma montanha? Eu devo ter de subir aquilo. Isso parece demorar muito tempo. Vamos só explorar aqui isto e depois vamos ali. Agora também estamos a explorar uma campa. Dos espanhóis. Aquilo é dos espanhóis, se não me engano, certo? Se não me engano, aquilo era uma campa... Melhor, o chapéu. Era um chapéu militar espanhol, se não me engano.
Fucking nerds, man. Bem, vamos para a fogueira, para o acampamento. Continua a chamar aqui uma fogueira. Quer dizer, é uma fogueira, não é? Mas... Meu Deus, eu tenho tanto para explorar. Tanto para explorar. Até me questiono se vale... Eu só não faço a impressão de explorar, porque depois o que acontece é que eu demoro bem tempo a perceber as cenas. Nem sempre, mas por exemplo, se eu estiver a pensar, depois não falo. Não, eu vou explorar tudo e depois... Logo... Carrei. Parece-me tentar pegar um... Liga um trator. Ha! Pumps! Ai, estas animações. O que vamos já fazer aqui? Uma parede qualquer. Olha, temos mais porcas. Está tudo aqui, não, mas também é só o que falta, não é? De resto está tudo. Yeah, falta só a pistola. 325 e 300. O que é que nós melhoramos agora? Menos real time e reduz o recoil. Vamos experimentar. Ah, ainda falta isto. É verdade, agora já temos tudo. Extra rewards, extra rewards, stab enemy, rewards, blá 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 blá. E aqui. Deadly, kill almost any enemy. Nananã. Meu, para de tentar ligar essa merda, não pega! Vamos-me recuperar este. É maluca! Ai, quer fazer isso? Está a zigzar. Meu, a sério, para com essa merda, não pega. Vê as válvulas, vê o combustível, vê qualquer coisa, essa merda não vai pegar. Porra. Bem, pessoal, se gostaram, não se esqueçam de deixar um like, ajuda na descrição do vídeo e se tiveram a continuar. Fora isso, espero que tenham gostado e tenham um bom dia.